governo de Minas fez hoje a entrega simbólica das chaves de 80 unidades habitacionais para famílias lá de Contagem, na região metropolitana da capital, que moram em áreas de inundação. A entrega foi feita pelo vice-governador do estado, o professor Matheus Simões. Nós estamos falando de 1.000 pessoas no total, mais de 1.000 pessoas, porque são mais de 300 moradias. Hoje nós estamos entregando, já foram entregues outras em outros momentos, mas hoje nós estamos entregando 80 moradias novas e estamos regularizando a documentação de 128 outras moradias que já foram entregues. Nós temos ainda um pouco mais de 60 apartamentos que ainda precisam ser entregues ao longo dos próximos meses, também nova licitação por conta desses atrasos que geraram os problemas que a gente viveu aqui. 12 anos é inaceitável em termos de prazo de obra pública, mas o importante é a gente ir eliminando esse passivo de obras que a gente tinha aqui. Então são 1.000 pessoas que foram retiradas da região da Vila Itaú e da Vila PTO lá no passado e que agora tem imóvel registrado pronto no nome delas. Essas obras representam avanço, outras, né, que estão sendo executadas ainda do Ferrugem pelo governo do estado, a bacia do Rio Volga, ali na Firmo de Matos, também na Vila Samag, com a ampliação da galeria vai iniciar agora, são obras executadas pelo Estado. E as outras que nós executamos numa parceria com o governo do Estado, que são as bacias de contenção ali na Vila PTO, antiga Vila PTO e Vila Itaú, que não estão concluídas, mas já vão conter a água das chuvas para a gente não ter este ano, se Deus quiser, enchentes no Arrudas.